será sempre o centro de excelência, majestoso nascesse com vigor. Teu ensino se faz cultivar, és primaz, tradição secular. Tua história na carta se faz, a grandeza de quem te honrou. Na constância de teus filhos firme é teu poder, eterno ideal é teu saber. Primando sempre tua raiz, és pessoa da engenharia. Urgente são os teus anseios. Tens futuro varonil, patrimônio do Brasil. És pessoa da engenharia. Urgente são. Olá, guerreira, bem-vindos aí à nossa segunda revisão de inglês para a SpaceX. Olha aí, já está chegando, a gente precisa se preparar e quanto mais questão, melhor, né? Tenho certeza que vocês aí estão, né, com uma bunda dura aí de tanto ficar sentado nessa cadeira, se preparando. Mas isso aí, foco no papiro e fé na missão que vocês vão conseguir. Vamos dar uma olhada aqui nessa primeira questão que eu trouxe para vocês, pessoal. Ó, questões de provas anteriores, questões de outras bancas, né? O nosso foco aqui são questões anteriores da SpaceX, para preparar vocês para o que a SpaceX cobra, né? Olha, o Mark Zuckerberg. Todo mundo sabe quem é o Mark Zuckerberg, né? A gente tá falando do Facebook e tal. É algo que é muito famoso hoje em dia, né? Já há um bom tempo. Mas vamos dar uma olhada aqui, ó. Olha o texto. Mark Zuckerberg's 650 million friends and counting. Back in June 2009, the globe's potpourri of social networking sites was extremely diverse. Google's Orkut dominated India and Brazil. Central and South America preferred High Five. Maktub was king in the Arab world. The Vietnamese liked Zing. The Czechs loved Lide. South Koreans served Cyworld. 2 years after that, and Facebook has stolen users away from its rivals very fast. It's completely knocked High Five off the map in former strongholds such as Peru, Mexico, and Thailand. After a tense back and forth with Orkut in India, Facebook has emerged victorious, and it's becoming more popular in Armenia, Georgia, and the Netherlands, where local providers are making a desperate last stand. There are some glaring exceptions to Facebook's colonization kick. Russians continue to use Vkontakte, não tem como saber pronunciar, né? And Odnoklassnik, né? São duas palavras aí em russo. With Facebook a distant fourth in the rankings, China remains highly committed to domestic sites such as Qzone and Renren. But for the rest of us, we are living in Zuckerberg's world. Conseguiram entender aí o texto, pessoal? Ele está falando exatamente o quê? A criação do Facebook e todo o avanço para a dominação do mundo ali do Facebook, né? Quando a gente está acabando com outras redes sociais que já existiam, já estavam dominando outros países. A primeira pergunta. According to the text, Facebook boom on the internet was in... O que seria esse boom? Boom vem do barulho que a bomba faz quando estoura, né? Então, tá falando o estouro do Facebook. Quando que o Facebook estourou? Se você vai aí, ó, quando ele já tá falando back in June 2009, ele tá falando que, né, lá atrás, em junho de 2009,
esse grande potpourri é quando você vai mistura, né? Quando tem aquela mistura de várias coisas. De mídia social era muito diversificado, né? Mas se você prestar atenção, ele fala, né? 2009. Você continua falando e ele fala bem aqui, ó. Ele fala, and 2 years after that. Ó, por isso que é preciso prestar atenção no que o texto está dizendo. 2 anos após isso, e Facebook roubou usuários da maioria dessas redes sociais muito rápido. Ou seja, né, ele está dizendo que o boom foi nesse período aí, o que dá a entender que muito provavelmente tenha sido no ano. Opa, não tem a resposta ainda. Ah, mas é exatamente no ano de 2011, onde muitas pessoas estavam tentando argumentar pelo fato de usar o presente perfeito, que é algo que aconteceu, digamos assim, num período entre 2009 e 2011. Deu para entender, é algo que sim, a gente entrou com repulso e tudo mais, eu lembro dessa época, mas ele dá a entender o quê? Que não foi em 2009. Em 2009 havia muitas redes sociais. 2 anos depois, o Facebook roubou os usuários dessas redes sociais muito rápido. Deu para entender? Então, 2009, 2 anos depois, 2011, foi quando ele roubou. Logicamente que não foi tudo. Esse é o problema do tempo verbal que eles usam aí. O problema é que, com esse tempo verbal, ele está dizendo que foi nesse período. 2 anos depois, né? Ou seja, pode ter acontecido não tudo em 2011, mas nesse período. Mas o foco dele é o quê? O foco é 2011. 2 anos depois, o Facebook atingiu esse boom de roubar esses seguidores, esses usuários da outra de outra plataforma, né? De outra rede social. A segunda questão, a questão 2, né, pessoal? How many different social networking sites are mentioned in the text? Aí a gente precisa voltar, que coisa chata, aí voltando de uma por uma. Quantas são mencionadas no texto? Pessoal, olha para isso. Qual vai fazer, não? Social Network Sites, o da Google, Orkut. Era na Índia e no Brasil. Na América Central e Sul, eles preferiam o High Five. 2. O Maktub era rei no mundo árabe. 3. Os vietnamistas gostavam do Sing. 4. The Sheikhs of Lide. 5. Os South Koreans navegavam no Cyworld. 6. E 2 anos depois, o Facebook, né? Já está contando aqui. O Facebook, o 7. Roubou muitos deles. Completamente o High Five está repetindo, né? Já mencionou lá. No Peru, na Tailândia. Ficou aí, voltava com o Orkut, já foi mencionado. Facebook, já foi mencionado. E pá, pá, pá. Last time. Aí você fala, acabou. Foram só 7, né, professor? Não, por quê? Tem um segundo parágrafo. Se você lembra, ele fala que na Rússia, por exemplo, eles continuaram usando o VKontakte e o Odnoklansky. Tosnik, né? Já mais dois aqui, né? E com o Facebook num quarto, a China continuou com sites domésticos como Qzone e RenRen, mais dois, coloca aqui, mas o resto de nós estamos vivendo no mundo do Zuckerberg. Tá vendo? Isso aí eles é chatinho, só para ficar contando um por um. Aí eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11.
11 sites de network, né? Quer dar uma pausa? É, dá uma pausa, gente. Vai ficar mais longe ainda. Eu vou dar. Questão 3, pessoal. Questão 3 aí, ó, também da SpaceX. Questões de SpaceX para vocês prepararem. According to the text, Facebook is not number one in... Olha aí, ó. Tá falando que o Facebook, a gente viu que o Facebook tomou a frente de vários países. Em muitos países ele virou o site número 1, né? Esse site de rede social número 1 do país. E ele quer saber, com a pergunta, em quais lugares, né? Qual desse lugar, ou qual lugar, né? O Facebook não é número 1. Aí tem aí, ó, South America, Peru, Mexico and Thailand, Russia and China, India and Brazil, and South Korea. Se vocês lembram, a gente já leu o texto todo, então a gente já tem uma ideia do que ele está falando. A gente vê que aqui no final do texto, ele fala, ó, que há algumas exceções para a colonização do Facebook. Russians continue to use, ou seja, na Rússia, ele é quarto lugar, não é primeiro. O Facebook não é primeiro na Rússia. E China continua digamos, continua usando o Qzone e o WeChat. Ou seja, onde que é a exceção é na Rússia e na China, né? Ele comenta no texto sobre isso. Mas o resto, nós estamos vivendo no mundo do Zuckerberg, né? Sem medo, né? Sem medo, pessoal. SpaceX também, SpaceX, né? Quarta questão. In a sentence, and it's becoming more popular in Armenia, Georgia, and the Netherlands. The pronoun it refers to, quando ele fala esse it, bem aqui, pessoal. It's becoming more popular in Armenia, Georgia, and the Netherlands. Ele está se referindo ao Orkut, Índia, Armênia, High Five ou Facebook. Se a gente... É aqui no finalzinho. And it's becoming more popular. E por aí vai. Sobre o que, que ele está falando? Ele está falando, ó. Após... Deixa eu ver aqui na frente, ó. Após esse intenso vai e volta com o Orkut na Índia, o Facebook se tornou vitorioso, né? Ele mesmo vitorioso. Aí, ponto. E continua. E está se tornando mais popular na Armênia. Então, se eu uso and, eu estou usando a continuação, a conjunção de continuação, de adição, né? No caso, adicionando uma ideia à ideia previamente dita. Então, nesse caso aí, a ideia que vem depois, que ele está se tornando, é a mesma que estava antes. O Facebook ganhou e está se tornando mais popular nesses lugares. Então, nesse caso aí, ele está se referindo exatamente ao Facebook, né? Se refere ao Facebook. E a última alternativa aí que ele quer saber, a ideia principal do texto. Which alternative represents the main idea of the text? Qual que representa a ideia principal? Então, lembra, pessoal, eu não posso estar apenas dizendo algo que está relacionado ao texto. Ah, o texto fala sobre isso? Pode até falar e não ser a resposta certa. Porque ele não está querendo saber, por exemplo, se o texto fala sobre Orkut. Vai falar, ah, o texto fala sobre Orkut. Ele menciona, sim, o Orkut no texto. Mas essa não é a ideia principal do texto. Deu para entender? Aí as alternativas aí são... Facebook dominates the world of social networks. Orkut is the most popular site in Latin America. Facebook is used by people all over the world except in China. Orkut won the battle in India. Facebook is one of the top three in popularity in Russia. Aí, pessoal. Ele até chega a mencionar Orkut, né? Eu até falei, foi o primeiro que veio na minha cabeça. Mas ele quer saber qual é a ideia principal do texto. A gente viu que a ideia do texto é falar sobre o Facebook. Acabou. O texto está falando sobre o Facebook, a gente vive no mundo do Zuckerberg,
e ele está falando do boom do Facebook, como ele cresceu, né? Então a gente já pode eliminar todas essas aqui, ó, que fala que o Orkut é o mais popular, o Orkut venceu a guerra, aí a gente já sabe que não, né? A gente vai eliminando aqui, ó, Facebook é usado por pessoas no mundo inteiro, exceto na China. Ele não fala que a China não usa, ele fala que o Facebook não é o número um da China, entendeu? Ele não fala que a China não usa, não. Ele fala apenas que não é o número um, nem na China, nem na Rússia, né? Então já corta. Aqui ele fala que o Facebook é top 3 de popularidade na Rússia. Mesmo se isso fosse verdade, assim como a outra não, né? A outra foco é usado por todo mundo, menos na China. Será que o foco do texto era falar sobre ser usado em todo mundo, menos na China? É tão importante assim essa informação da China lá, né? E aqui a mesma coisa. Facebook é top 3 de popularidade na Rússia. Ele menciona no final que ele está em quarto lugar, então já torna errado, já fica errado. Mas mesmo se ele colocasse Facebook é um do top 4 de popularidade na Rússia, ou fala é um do top 5 em popularidade na Rússia, mesmo assim estaria errado. Por quê? Ele está querendo saber qual é a ideia principal do texto. Por mais que eu mencione que o Facebook está em quarto lugar na Rússia, a ideia do texto não foi informar você que o Facebook está em top 4 da Rússia. Deu para entender? Ele quer saber qual é a ideia principal. E a ideia principal é exatamente que o Facebook domina o mundo das redes sociais. Professor, como é que ele domina? Você não é primeiro lugar na China e na Rússia? Mas ele não é primeiro lugar, mas ele está lá e ele está em primeiro em boa parte do resto do mundo. Deu para entender? Então ele está dominando o mundo, o mundo da rede social. Deu para entender? Letra A. Tranquilo, né? A questão 6 do IME. During the Second World War, approximately 6 million European Jews mass murdered in concentration camps and forced labor. Olha aí, pessoal. Nesse caso aí, é tempo verbal, né? A gente sabe que é muito comum cair nas provas da SpaceX. Tempo verbal, eles adoram cobrar um tempo perfeito, uma voz passiva, né? Eles adoram esses tempos verbais. Se eu estou falando aí que foi algo durante a Segunda Guerra Mundial, eu estou falando de um momento específico no passado, né? Ó, durante a Segunda Guerra Mundial, aproximadamente 6 milhões de judeus europeus, né, foram assassinados em campos de concentração e forçados a trabalhar, né? 6 milhões forçados a trabalhar. Nesse caso aí, se eu estou falando, olha só, a ação, o verbo principal aqui é murder, que é assassinar, matar, né? Que eu vou matar alguém. Nesse caso aí, quando eu estou falando de European Jews, judeus europeus, eu estou falando que eles fizeram a ação de matar, assassinar, ou eles sofreram a ação? Eles sofreram ação, né? Eles foram assassinados, eles foram forçados a trabalhar e foram assassinados. Então, se eles sofreram ação, o foco está em quem sofreu ação, a gente já sabe que aí é voz passiva. Deu para entender? O foco é em quem sofreu ação. Alguém matou esses judeus. Então, os judeus foram mortos por alguém. Deu para entender? Voz passiva. Então, a gente já sabe que aí tem uma voz passiva. Então, se eu for aí, ó, por eliminação, para ficar mais fácil, a European Jews has, já sabe que está errado. European Jews está no plural, tinha que ser have para ser presente perfeito, né? Já direto para o verbo to be no passivo, já está errado, né? Por mais que a voz passiva tenha que ter um verbo to be mais um verbo no passado participio, que o verbo no passado participio
é o verbo principal, murdered. Então, eu tenho que ter um verbo to be antes, mas ele tem que estar conjugado em algum tempo verbal, né? Ah, então não pode ser o be, been. Would have been se eu estivesse falando de uma situação hipotética. Se eles não tivessem sido assassinados, mas eles teriam sido assassinados se tal coisa acontecesse. Mas aí não tem dizendo essa tal, se tal coisa acontecesse. Né? Então, está dizendo que eles foram assassinados, eles foram mortos. Então, não posso usar o would have, que aí indica uma hipótese. Né? Aqui, are, eu estou falando de presente, se estivesse acontecendo agora, mas eu não estou falando de acontecer agora, eu estou falando de que foi durante a Segunda Guerra Mundial, no passado, né? Um tempo específico no passado. Se eu falasse o are mass murdered, estou dizendo que eles são mortos em massa, né? Então isso aí não é algo que está acontecendo agora, não. Ah, e sobrou o were. Exatamente. O were é o passado simples. E se eu estou falando de algo que aconteceu no passado, num momento específico, qual é esse momento específico? Durante a Segunda Guerra Mundial. É um momento específico. Então, eu vou usar o passado simples. During the Second World War, approximately 6 million European Jews were mass murdered in concentration camps and forced labors. Letra E. Se você for eliminando só essa questão verbal, se você está familiar, você está familiarizado com o uso dos verbos em cada tempo verbal, né, a conjugação dos verbos no singular, no plural, né, aí você vai tirar de letra uma questão dessa na hora das PSETs, né? Questão 7, também é do IME aí, ó. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners, blank, sit down together at the table of brotherhood, Martin Luther King. É, esse aí foi um speech muito, muito famoso, né? Muito famoso. Aí, mais uma vez, qual o tempo verbal que eu vou usar aí, ó? Would be able to, will be able to, should have been able to, or are able to, or would have been able to. Cada um, você vai ver que vai indicar uma mensagem diferente, uma ideia diferente, né? Aqui ele está falando, I have a dream, eu tenho um sonho, that one day, ou seja, eu estou falando um dia no futuro, eu tenho um sonho que no futuro, um dia, on the red hills of Georgia, nos morros vermelhos da Georgia, the sons of former slaves and the son of former slave owners, ou seja, os filhos de antigos escravos e os filhos de antigos donos de escravos. Sit down, né? Sentar juntos à mesa da irmandade, brotherhood, irmandade, né? Então, nesse caso aí, está falando o quê? Está fazendo uma exposição sobre o futuro. E o be able to é capaz de. Então, ele está falando o quê? Que o sonho dele é que um dia os filhos de antigos escravos e filhos de antigos donos de escravos serão capazes de sentar juntos à mesa da irmandade. Então, quando eu digo would be able, eu já estou falando de um futuro do pretérito, né? Eles sentariam e seriam capazes. Aí já não estou fazendo uma suposição do futuro. Quando eu digo they will be able to, aí eu estou falando de uma suposição do futuro. Estou falando de algo que eu quero que aconteça no futuro. They will be able to. Should have been able to, que eles deveriam ter sido capazes, já viram como é algo que já aconteceu, que passa uma ideia de que aconteceu, mas deveria ter sido de outra forma. E
Are able to é presente. Você está falando de eles agora, que os donos são capazes de sentar, e não um dia. E mais uma vez, o would have been able to, eu estou falando de uma hipótese no passado, que é o que já aconteceu, mas teria acontecido de uma outra maneira se outra coisa tivesse acontecido. Deu para entender? Então, quando eu digo aí, I have a dream that one day, um dia, ou seja, do futuro, eu tenho que passar uma ideia de futuro. Um dia, os filhos serão capazes de sentar. E o único que indica essa ideia de futuro, letra B, will be able to. Tranquilo? Martin Luther King. Se você não conhece, vá pesquisar sobre esse cara aí. Questão 8. Olha aí, ó. Completar. Ah, esses advérbios aí também são bastante utilizados lá no SpaceX, né? Eles usam bastante. Blank. The FIFA President and Vice President will be in Brazil for the World Soccer Cup. E aí, pessoal? O que acontece? Eu tenho either, also, to, both, neither. Ele quer saber qual dessas palavras aí vai completar essa frase corretamente. Qual é a ideia que eu estou passando aí? Eu tenho o and, mais uma vez, uma conjunção de adição, uma conjunção de adição. O either é que a gente fala um ou outro, né? Ah, se a gente estiver falando um ou outro, a gente usa o either or. Ou nenhum nem outro, né? Either or, um ou outro. Neither nor, nenhum nem outro. Aí eu tenho o also, quando eu estou falando de uma adição, estou falando de também, né? Tanto o also como o to. Mas aí eu estaria aqui falando, ó, fulano está indo para o Brasil. Also, cicrano está indo para o Brasil. É, aí eu estou falando também, o cicrano está indo para o Brasil. E o to, ele também vai ter essa ideia de também, ele vindo no final do texto, né? Fulano está indo no Brasil. E cicrano está vindo para o Brasil também. He's coming to Brazil too. E é usado em uma linguagem mais informal. Ele também pode ser usado como advérbio de intensidade, né? Quando a gente tem o too much, too tall, too hot, né? Quente demais. Aí está dizendo de intensidade. Mas quando eu quero falar aí que ambos, o presidente da FIFA e o vice-presidente estarão no Brasil pela Copa do Mundo, ambos, aí eu uso both. Both the FIFA president and vice president will be in Brazil for the World Soccer Cup. Ambos, o presidente da FIFA e o vice-presidente estarão no Brasil para a Copa do Mundo de futebol, tá? E vocês sabiam, né, que o soccer, ele é conhecido como soccer nos Estados Unidos, né, e pouquíssimos outros lugares. A maioria do mundo chama o futebol de futebol. E o futebol americano de American Football. Apenas os americanos chamam o futebol americano de futebol e o nosso futebol de soccer, né? Aí, logicamente, que tem alguns outros países que copiam, que pegaram o inglês lá dos Estados Unidos e acabam chamando também e ficam divididos. Futebol, soccer, né? É que nem o biscoito ou bolacha daqui do Brasil. Tem lugar que é biscoito, tem lugar que é bolacha e fica essa discussão. Aí tem lugar que tem essa discussão também. É futebol, é soccer, né? Mas Estados Unidos, soccer. Resto do mundo é futebol. Beleza? Faz muito mais sentido, né? Foot é pé, ball, bola. Então, futebol, bola no pé, né? Tranquilo? Questão 9. There are many forms of prejudice and oppression based on race, but on gender, class, sexual orientation, etc. Olha aí, pessoal. Quando eu digo, a gente vê, tem que prestar atenção na conjunção, né? Quando eu digo ali o but, eu estou dizendo aí, ó, mais, porém, todavia, né? Ou mais, estou dando uma ideia de
no caso ali, geralmente contraste, né? Só que existe, aí isso pode confundir muita gente, porque existe uma conjunção que nós vimos na aula de conjunção, de que existem conjunções que elas vêm juntas, que vêm sozinha, e existem conjunções que vêm acompanhadas, né? As conjunções que vêm acompanhadas, como a gente falou na questão anterior, o either or, né? Você vai vir um junto com a outra. Neither nor. Você vai vir um junto com a outra. E existe essa expressão que é muito comum, que fala aqui, ó, ele fala, ó, existem muitas formas de preconceito e opressão. Aí ele fala, baseado em raça, mas em gênero, classe e orientação sexual e etc. O que, que ele está querendo dizer aí, pessoal? Ele está dizendo que essas formas de preconceito e opressão, não apenas baseados em raça, mas também mais em gênero, classe e orientação sexual. Então, você está vendo que essa conjunção aí, uma está trabalhando com a outra, né? O não apenas, mas também, né? E é muito comum essa expressão vir not only, but also, né? É muito comum. Not only, não apenas, but also, mas também. Só que não tem que ser sempre nessas palavras exatamente, que é o caso aqui. Ele está falando que não apenas baseado em raça, mas também em gênero, classe e orientação sexual. Ah, então, nesse caso aí, eu vou usar o not just. No lugar de not only e but also, eu uso not just, but. Né? Not just, but. Aí ele vai ter essa mesma ideia de not only, but also. Deu para entender? Quando eu digo as well as, eu estou dizendo assim como, né? Também, vou continuar no mesmo caminho. É, as well as. Ah, se eu usasse primeiro, there are many forms of prejudice and oppression based on race as well as on gender, class, entendeu? Baseado em raça, assim como em gênero, classe e orientação sexual. Entendeu? Aí eu estaria adicionando. Seria, então, in addition to, também não teria esse but, depois ele viria sozinho. Simply, simplesmente, né? Também viria apenas um, não teria essa dupla aí. On the contrary, é ao contrário, né? Que não é o caso aqui. E a questão 10, pessoal, a questão 10. The player was about to take corner when he at him. Olha aí, pessoal, essa aí foi um caso muito famoso, aconteceu no soccer, né? No futebol. E quem tá falando aí? Um jogador estava para bater um escanteio, né? Um corner kick. Corner é esquina, né? Então seria a esquina do campo, o escanteio, né? E kick de chute. Então a corner kick é o escanteio. Então ele estava prestes a bater o corner, que é o escanteio, quando ele, at him, ou seja, quando ele, algo nele. E eles estão falando aí, se for ver os verbos, é o verbo de throw banana. Foi o caso que o jogador estava, ia bater o escanteio e alguém jogou uma banana nele. Um ato de preconceito. Né? E qual seria o verbo, a estrutura verbal para completar essa frase? Repara que eu estou contando sobre algo que já aconteceu. Né? Depois, was about, ele estava para bater quando ele teve uma banana jogada nele. Né? Aí, se eu tenho, qual é a ideia que passa aí, ó? Would had já cancela. Depois de verbo modal, o verbo tem que vir na forma base, né? Depois de verbo modal, o verbo tem que vir na forma base. Would have thrown. Depois do verbo have, o verbo principal tem que vir no passado particípio. Would have thrown. Thrown, né? Com N no final. Então também corta essa. Is throwing a banana. Aí tá falando que quando ele tava para bater o escanteio, quando ele está jogando uma banana. Não, né? Ele tá jogando a banana?
Não, ele teve uma banana jogada nele. Ah, então também corta. Would be thrown a banana. Ele seria jogado uma banana. Não. Ah, ele seria jogado uma banana. Tá vendo como não fica legal? O would be é algo, uma hipótese. Né? Não é uma hipótese. Não teve, não foi uma hipótese de jogar nele. Não, aconteceu. Alguém jogou uma banana nele. É, ou seja, estou falando de algo que aconteceu no passado, né? É exato. Então, sobra o quê? Não é uma hipótese, né? Sobra aqui, had a banana thrown at him. Ou seja, ele teve uma banana jogada nele. Né? Isso aí fica muito difícil, às vezes, para o português, porque a gente tenta traduzir ao pé da letra. E a gente fica traduzindo meio estranho. Nossa, como que ele teve uma banana jogada nele? Deu para entender? Mas no inglês é assim mesmo que a gente pode falar. Alguém jogou uma banana nele, então ele teve uma banana jogada nele. Sem problema nenhum. Tá? Então, se a gente fosse tentar apenas traduzir a frase ao pé da letra, a gente poderia se complicar, né? Tentar traduzir cada palavra. Ao pé da letra começa a complicar e achar que a outra resposta estava correta. Mas se você sabe direitinho a estrutura verbal, como que cada verbo vai estar na frase, aí você vai conseguir eliminar as questões e marcar a correta bem facilmente. Tranquilo? Esse aí é o gabarito de hoje. Espero que vocês tenham gostado, espero que tenham acertado todas, se erraram algumas, espero que tenha tirado a dúvida de vocês. Qualquer dúvida que tenha ficado, pode entrar em contato comigo, estarei aqui para sanar suas dúvidas. Lembra que a gente está na reta final, vamos focar que a vaga é sua. Tá certo, guerreiro? Fé na missão, foco no papiro. Um abraço e até a próxima. Elite Mil, onde tudo começa. Até mais. Será sempre o centro de excelência, majestoso nascesse com vigor. Teu ensino se faz cultivar, és primaz, tradição secular. Tua história na carta se faz, a grandeza de quem te honrou. Na constância de teus filhos, firme é teu poder, eterno. É teu saber, instituto militar de engenharia, estandarte cultural de nossa pátria. Tua missão é servir este ilustre país, primando sempre teu.